Boa noite, Manaus, boa noite, Amazonas. Para você ligado aqui na tela da verdade, na tela da notícia e da informação da rede Onda Digital. Eu sou André Santos, a imagem é garantida pelo competente repórter cinematográfico Ivan Lucena, apoio técnico do Ilho Cândido Gato de Botas. Estamos nesse momento aqui no bairro do Alvorada 3, entre o bairro do Alvorada 3 e o Nova Esperança, para levar até você a respeito de mais uma cena de tragédia no trânsito tão perigoso e violento na capital amazonense, onde infelizmente, lamentavelmente, o motorista por aplicativo acabou perdendo a vida. Uma grande movimentação nesse momento, você acompanha tudo aqui na tela da rede Onda Digital. A avenida está totalmente isolada pelo Instituto Municipal de Mobilidade Urbana nesse momento, a Polícia Militar está presente. É um momento de muita comoção nesse instante, onde a gente vai levando para você a respeito de um gravíssimo acidente que aconteceu por volta das 8 horas e 35 minutos da noite dessa sexta-feira, onde o ônibus da linha 223 acabou se chocando com esse carro, que seria por aplicativo, onde infelizmente, lamentavelmente, o motorista não resistiu os ferimentos e veio a falecer, né? O Corpo de Bombeiro Militar do Estado do Amazonas se encontra presente nesse instante, muitas pessoas agora, nesse momento, observando uma cena triste da violência tão presente e tão constante exatamente no trânsito da nossa capital amazonense, né? Uma cena lamentável, vários motoristas por aplicativo estão aqui nesse instante também, obviamente com a família em total desespero. Nós observamos a presença do Corpo de Bombeiro Militar do Amazonas, o CURESGATE. A vítima se encontra ainda dentro do veículo, já sem vida. Infelizmente, já foi aí constatado o óbito da vítima. A gente vai levando para você essa imagem, onde aconteceu por volta das 8h30 da noite dessa sexta-feira, onde infelizmente, lamentavelmente, esse motorista por aplicativo acabou perdendo a vida nesse gravíssimo acidente, hein? A gente vai levando para você a imagem em tempo real aqui na tela da rede Onda Digital a respeito desse gravíssimo acidente. Nós estamos aqui entre a rua 11, né, do bairro da Alvorada, entre a Alvorada e o bairro Nova Esperança aqui também, levando para você a respeito desse gravíssimo acidente, né, aqui na Avenida Y, exatamente a respeito desse gravíssimo acidente que aconteceu por volta das 8h30 da noite, tá? Te leva para você, as informações ainda são bastante limitadas, a gente está colhendo ainda informações a respeito desse acidente. O Corpo de Bombeiro Militar do Estado do Amazonas está presente, o resgate, a Polícia Militar fez todo o procedimento aí do isolamento do perímetro. É um momento de tristeza, um momento de lamento, obviamente. Agora a perícia vai estar chegando, né? O Instituto Médico Legal vai estar chegando para fazer a questão da remoção do corpo da vítima, que se encontra dentro do veículo. Já já a gente vai tentar conversar com a autoridade policial para passar informações para nós, o que realmente aconteceu, onde se encontra o motorista, né, o motorista do coletivo. Ele parou, ele se encontra no local, ele saiu desse local. As informações ainda são bastante limitadas ainda, e a perícia criminal vai chegar. Os policiais agora da perícia criminal já estão chegando nesse momento, fotografando, registrando, esperando agora o carro-tumba do Instituto Médico Legal, que já já vai fazer a remoção do corpo da vítima, né? Um motorista por aplicativo que acorda cedo todos os dias para poder trabalhar, mas infelizmente aconteceu esse gravíssimo acidente na noite dessa sexta-feira, por volta das 8h30 da noite, onde infelizmente o acidente foi fatal, né? Nós observamos aí a tristeza aí das pessoas, os familiares da vítima ali estão sentadas nesse momento em total desespero. A gente está evitando filmar, obviamente, essas pessoas aí, os familiares, porque é muita tristeza nesse momento. Nós não temos ainda o nome da vítima, a gente vai levando para você em tempo real. Está aí os profissionais do Instituto Municipal de Mobilidade Urbana nesse instante, e a gente leva para você a imagem em tempo real aqui na tela da verdade. Ivan Lucena, pega a imagem, vai mostrando a imagem nesse momento. É importante relatar para você que a Avenida Y aqui está totalmente isolada nesse momento. Os profissionais do Instituto Municipal de Mobilidade Urbana fizeram todo o procedimento do isolamento do perímetro. A gente observa que essa avenida aqui, ó, essa avenida aí, Ivan, pega a imagem lá de baixo, Ivan, por gentileza, ó. A avenida está exatamente, foi isolada. Nós observamos aqui o carro do Corpo de Bombeiro Militar Amazonense, a mais uma viatura do Instituto Municipal de Mobilidade Urbana. A pista, essa avenida está totalmente
fechada nesse instante. Olha, nós estamos vendo aqui a área de isolamento, né? Foi isolado exatamente todo o perímetro. É uma situação complicada realmente. Nós observamos aqui, ó, várias pessoas aqui nesse instante. A gente vai tentar conversar com eles depois, de repente conversar até com o motorista desse ônibus da linha. Qual é a linha 223, tá? Onde aconteceu esse gravíssimo acidente. Segundo informações que nós colhemos, tudo aconteceu por volta das 8h30 da noite dessa sexta-feira, onde infelizmente, lamentavelmente, né, aconteceu esse gravíssimo acidente, onde esse motorista por aplicativo, segundo informações, estaria levando um passageiro, aí aconteceu o acidente. Infelizmente, ele ainda ficou dentro do veículo, preso às ferragens, tentando ainda sobreviver, mas infelizmente, depois de algum tempo, né, ele não resistiu aos ferimentos e veio a óbito, né, o coração parou de bater, uma situação realmente difícil. Eu já quero me solidarizar de uma certa maneira diretamente com todas as pessoas que são motoristas por aplicativo, as pessoas que trabalham, acordam cedo para poder levar o sustento para casa. Eu quero me sensibilizar com esses profissionais que são motoristas de Uber, de 99, por aplicativo aí, porque nós conhecemos, né? Nós sabemos da dificuldade desses profissionais em levar o sustento para casa, passa o dia inteiro trabalhando, às vezes 11, 12, 13, 14 horas trabalhando para poder levar o sustento para casa. Infelizmente aconteceu essa fatalidade, esse acidente, né, esse gravíssimo acidente. Obviamente que a perícia vai avaliar quem teria a culpa no acidente, o que realmente aconteceu, em que tipo de situação aconteceu. Infelizmente, lamentavelmente, né, esse pai de família, esse cidadão aí, esse motorista por aplicativo agora já se encontra aí dentro do veículo já sem vida, esperando agora a chegada do Instituto Médico Legal do Carro Tumba para fazer a remoção do corpo da vítima. Né? Uma situação difícil. Uma situação realmente difícil, a gente vai apurando as informações aqui. Olha, chegou um nome para nós aqui, falta nós observarmos com a Polícia Militar, o Corpo de Bombeiro Militar do Estado do Amazonas, para confirmar o nome da vítima, mas seria o Luiz Eduardo Lima Taveira, né? Infelizmente, lamentavelmente, de 25 anos de idade, que perdeu a vida nesse gravíssimo acidente, né? Onde aconteceu esse acidente, que foi o ônibus da linha 223 que chocou realmente, saiu arrastando, né? Arrastando o veículo aí durante uma média de o que, 15 a 20 metros de distância, provavelmente, e obviamente que vai ser feito todo o procedimento de análise de perícia para entender melhor esse gravíssimo acidente. Obviamente que nós entendemos que são dois trabalhadores, tanto o motorista por aplicativo, como também o motorista do coletivo do ônibus, e a gente vai levando para você a respeito dessa imagem triste, desse gravíssimo acidente, onde infelizmente deixou uma vida ceifada aí, né? Está chegando para nós o nome dele, o Luiz Eduardo Lima Taveira, de 25 anos de idade, que infelizmente perdeu a vida nesse gravíssimo acidente. A gente vai levando a informação para você nesse instante. Nós estamos aqui no bairro do Alvorada 13, entre o bairro do Alvorada 13 e o Nova Esperança. Esse acidente aconteceu por volta das 8h30, segundo informações de populares que passaram para nós essas informações a respeito desse gravíssimo acidente. É uma grande quantidade de pessoas agora, é um momento de muita emoção, de muita comoção, e a gente vai levando para você a respeito dessa imagem triste de mais um acidente gravíssimo na nossa cidade, onde dessa vez esse homem, que seria motorista por aplicativo, o carro que ele estaria usando é um Kwid, né, de cor branca aí, infelizmente foi arrastado aí exatamente por esse ônibus da linha 223 e ele acabou perdendo a vida, sofreu vários ferimentos
minutos aí, lamentavelmente não resistiu aos ferimentos, né? Nós observamos agora uma área totalmente isolada nesse instante, foi feito todo o procedimento do isolamento do perímetro, né? O Corpo de Bombeiro Militar do Amazonas está presente, a Polícia Militar está presente, a gente leva para você a imagem em tempo real aqui na tela da rede Onda Digital a respeito desse gravíssimo acidente, né? Esperando agora a chegada aqui do carro-tumba do Instituto Médico Legal para fazer a remoção exatamente do corpo da vítima, né? Meu Deus, que história triste, que imagem triste e lamentável. Eu quero me sensibilizar com todos os motoristas por aplicativo da nossa cidade. Eu quero me sensibilizar com a família dessa vítima, né? Um cidadão que acorda cedo para trabalhar todos os dias, mas infelizmente aconteceu esse acidente, um gravíssimo acidente, onde infelizmente ele não resistiu aos ferimentos e agora se encontra dentro do veículo já sem vida, né? Nós observamos que o veículo foi parcialmente destruído, o ônibus também teve vários... observamos danos, na verdade, teve vários danos, a gente leva para você a imagem em tempo real aqui na tela da verdade da rede Onda Digital a respeito desse gravíssimo acidente aqui da Rua 11, aqui seria a Rua 11, né? A Rua 11, aqui do bairro do Alvorada, já do bairro do Alvorada com o bairro Nova Esperança, né? Entre o bairro Alvorada e o Nova Esperança, levando para você a respeito desse gravíssimo acidente aqui na Avenida Ipso, né? Na Avenida Ipso, aqui no bairro do Alvorada, entre o Nova Esperança, onde aconteceu esse gravíssimo acidente, né? Tudo aconteceu por volta das 8 horas e 25 minutos, 8h25, 8h30, segundo informações de populares. O veículo por aplicativo, esse Kwid de cor branca, ele foi arrastado, né? Uma média de 15 a 20 metros de distância pelo ônibus, né? E obviamente agora vai ser feito todo o procedimento de perícia, vai ser feito todo o procedimento de análise para entender melhor essa história, o que realmente aconteceu nessa tragédia, né? É mais uma tragédia, infelizmente, é mais uma cena de tristeza. Nós observamos a todo momento pessoas chegando, ó, as pessoas vão chegando nesse instante, ó, familiares agora observando o corpo da vítima. Um rapaz começou a chorar agora ali, ó, um rapaz chorando agora. Meu Deus, agora a mãe do rapaz, a mãe da vítima chegando agora. A mãe. A mãe começa a gritar nesse instante. Meu filho! Meu filho, eu te amo tanto, meu Deus! A mãe da vítima começa a gritar nesse momento, um momento de muita tristeza agora, de muito lamento. A mãe em total desespero nesse momento, a mãe da vítima em total desespero nesse momento, a gente vai levando a imagem para você nesse instante. Obviamente que é uma dor insuportável perder um filho, né? Ela acabou de falar que ele teria 24 anos de idade. Nós queremos nos sensibilizarmos aqui com a mãe, com os irmãos, com os amigos, né? Desse homem que infelizmente, lamentavelmente, perdeu a vida nesse gravíssimo acidente. Tudo aconteceu por volta das 8h30 da noite dessa sexta-feira, onde aconteceu esse gravíssimo acidente envolvendo vendo o ônibus da linha 223, e esse Kwid, né? Kwid de cor branca, né? Os policiais militares que fizeram todo o procedimento do isolamento do perímetro. Agora a gente observa o trabalho da Polícia Civil, a perícia que vai fazer toda a análise agora. A gente vai observando para você a imagem e levando para você a imagem em tempo real. Meu Deus, a mãe da vítima totalmente desesperada com essa situação. A gente quer nos sensibilizarmos com a família nesse momento. A todo momento vai chegando membros aqui da família, amigos, parentes, irmãos. A mãe está do meu lado. É muito, muito triste a situação, uma imagem lamentável. Os policiais militares fizeram o procedimento do isolamento do perímetro. Agora, a cada momento, muitas pessoas que pararam aqui, eu diria para você, centenas de pessoas nesse instante que pararam nesse instante para observar uma imagem triste da violência tão presente do trânsito da capital amazonense, né? O ônibus aqui da linha 223, segundo o relato que nós colhemos, saiu arrastando esse carro por aplicativo Kwid de cor branca, onde infelizmente a vítima, ele se encontra dentro do veículo já sem vida, né? Agora a mãe se abraçando com provavelmente o outro filho e há muita tristeza nesse instante. Fica assim, não.
Filho, agora eu tinha falado com ele, tia. É o primo da vítima, o primo da vítima falando com a mãe do jovem. Cara, meu filho, bora pra casa! Eduardo! Eduardo, sai daí! A mãe da vítima agora gritando: bora pra casa, Eduardo, vamos pra casa, Eduardo, uma situação realmente difícil. Uma situação de dor nesse momento de sofrimento. E a gente vai levando para você essa imagem em tempo real aqui na tela da rede Onda Digital a respeito de uma imagem triste da violência, né? Infelizmente, lamentavelmente, né? Onde aconteceu esse acidente por volta das 8h30 da noite dessa sexta-feira, onde o ônibus da linha 223 arrastou por uma média de 15 a 20 metros de distância o carro Kwid de cor branca, né? Onde teria aí o Luiz Eduardo Lima Taveira, né, de 24 anos de idade. Infelizmente, ele acabou perdendo a vida. Ele se encontra agora dentro do veículo, já sem vida. É uma situação triste. Eu já quero me sensibilizar com todos os amigos de aplicativo aí. Existe aqui muitas pessoas, muitos motoristas por aplicativo que conheciam aí o Eduardo, a mãe dele em total desespero nesse instante, gritando o nome do filho, pedindo para ele sair do carro. Vamos para casa, vamos para casa, ela grita, vem para casa, vamos para casa, meu filho. Ela diz agora: só temos tu, meu filho. É uma história muito triste. A mãe do meu lado aqui, do meu lado, em total desespero, não para de chorar nesse instante. É uma tragédia, meu Deus. Realmente é uma tragédia. É uma tragédia, nós observamos e levamos para você aqui na tela da Rede Onda Digital a respeito dessa tragédia, né? Meu Deus, a mãe falou: meu Deus, não faz isso comigo nesse momento, só tenho ele. É um total desespero nesse instante, nós observamos agora a tristeza dessa mãe. Ela disse: Eduardo, está me ouvindo, meu filho? Por favor, meu filho, vamos para casa. Vamos para casa, meu Deus. Meu Deus, que situação difícil, hein? Pessoal, você que está chegando agora, nós estamos aqui exatamente entre o bairro da Alvorada, que é Alvorada 13, e o bairro Nova Esperança, na rua 11. Na rua 11, entre a rua Y, que é uma avenida Y, levando para você a respeito dessa cena onde, infelizmente, aconteceu esse gravíssimo acidente. E o Eduardo, de 24 anos de idade, lamentavelmente, ele se encontra dentro do veículo já sem vida. Eu quero deixar bem claro para você que as informações ainda são bastante limitadas, tá? A gente não conseguiu conversar com as autoridades, agora todo mundo está concentrado em fazer a retirada do corpo do jovem de dentro do veículo, esperando a chegada do carro-tumba do Instituto Médico Legal. Então é uma imagem triste, a mãe da vítima aqui sofrendo bastante, chorando bastante. Nós queremos nos sensibilizarmos com essa situação, uma situação triste e lamentável. A família está presente, os amigos estão presentes aqui. Infelizmente, lamentavelmente, ele saiu para trabalhar e agora, já voltando para casa, pelo que nós colhemos, estaria voltando para casa e aconteceu esse gravíssimo acidente entre o ônibus da linha 223, que saiu arrastando o veículo uma média de 15 a 20 metros de distância e, infelizmente, deixou para trás apenas o Luiz Eduardo Lima Taveira, de 24 anos de idade, já sem vida dentro do veículo, né? É uma imagem triste a respeito desse gravíssimo acidente. Eu queria que vocês pudessem agora comentar a nossa live, a nossa transmissão nesse momento. Compartilhe agora a nossa transmissão. A gente vai levando para você aqui na tela da Rede Onda Digital a respeito desse gravíssimo acidente, onde infelizmente esse jovem aí de 24 anos de idade, que estaria voltando para casa, lamentavelmente, ele não vai mais voltar para casa, a não ser, infelizmente, dentro de um caixão, né? Uma cena triste, uma história lamentável, que tem vários motoristas por aplicativo, pessoas que conheciam o Eduardo, a mãe dele está do meu lado aqui, em total sofrimento, os amigos. É um momento de muita tristeza, é um momento de muita dificuldade, um momento de muito lamento. A tristeza muito grande nesse instante, a gente vai levando para você uma grande multidão de pessoas
dezenas e dezenas de pessoas nesse momento que param aqui nesse instante para observar mais uma tragédia que acontece na nossa cidade. Gostaria que vocês pudessem agora já compartilhar nossa live, a nossa transmissão. Nós estamos nesse momento aqui no bairro do Alvorada 3, entre o bairro do Alvorada 3 e o bairro Nova Esperança, para levar até você a respeito de um gravíssimo acidente onde um jovem de 24 anos de idade, que seria motorista por aplicativo, o Eduardo, ele acabou perdendo a vida. Ele se encontra agora ainda dentro do veículo. É o Luiz Eduardo Lima Taveira, de 24 anos de idade, né? Meu Deus, o acidente aconteceu entre aqui a Rua 11 e a Avenida Ípsio, aqui no bairro do Alvorada, entre Alvorada e Nova Esperança, onde o ônibus da linha 223 teria arrastado exatamente o carro por aplicativo, uma média de 15 a 20 metros de distância. A gente vai levando para você a imagem em tempo real aqui na tela da Rede Onda Digital. É importante relatar para você que a área está totalmente isolada, Ivan. A área está totalmente isolada, você vê o carro da Polícia Militar, o Corpo de Bombeiro Militar do Amazonas, os profissionais do Instituto Municipal de Mobilidade Urbana fizeram todo o procedimento do isolamento do perímetro, e para cá nós observamos já a tristeza, obviamente, da família, a tristeza dos amigos. É uma imagem triste e lamentável, né? Ivan, chega comigo. A gente vai levando para você a respeito de um gravíssimo acidente que aconteceu por volta das 8h30 da noite dessa sexta-feira, onde, lamentavelmente, um jovem de apenas 24 anos de idade, ele acabou perdendo a vida. Tudo aconteceu por volta das 8h30 da noite, onde aquele ônibus que você está vendo ali, da linha 223, segundo informações que nós colhemos, saiu arrastando o carro por aplicativo, né? Uma média de 15 a 20 metros saindo arrastando o veículo, né? A partir desse momento, infelizmente, lamentavelmente, o motorista por aplicativo, Eduardo, de 24 anos de idade, ele ficou dentro do veículo bastante machucado, ainda foi socorrido, mas infelizmente ele não resistiu aos ferimentos e o coração parou de bater. A mãe dele se encontra presente aqui em total desespero nesse momento. A família, os amigos, e mais uma vez eu quero relatar para vocês, motorista por aplicativo, pai de cidadão que luta todos os dias para poder trabalhar, que acorda cedo, né? Tem motorista por aplicativo que acorda 4 horas da manhã e trabalha até 8 horas da noite, 9 horas da noite, para levar o sustento para casa. Nós sabemos que nós vivemos num país onde tudo está difícil, né? Tudo está muito caro, é gasolina, é alimento, é escola, tudo muito difícil. Então os motoristas por aplicativo aí, esses profissionais que eu tenho todo o respeito do mundo, viu? Todo o respeito do mundo, tem que trabalhar às vezes 10, 12, 13, 15, 16 horas para poder ganhar alguma coisa para levar para casa. Infelizmente, lamentavelmente, mais uma vítima da violência que acontece no trânsito da nossa cidade. Quem estaria certo? Somente a perícia vai poder avaliar, somente a polícia vai poder avaliar para entender o que realmente aconteceu. Mas independente de qualquer situação, nós estamos falando de um jovem de 24 anos de idade que infelizmente perdeu a vida. A mãe dele está em total desespero, uma imagem triste, uma história lamentável da violência do trânsito da nossa cidade. Ivan, pega a imagem mais uma vez, por gentileza. Se aproxima um pouco mais e pega a imagem, Ivan, por gentileza, que eu vou levando para você a respeito dessa história triste, lamentável, da violência do trânsito da nossa cidade. São muitas pessoas agora. Opa, tem uma correria ali. A gente vai levando para você a imagem agora. É importante destacar para você que os profissionais do Instituto Municipal de Mobilidade Urbana estão aqui desde o primeiro momento, fizeram todo o procedimento do isolamento do perímetro. É uma situação triste, a família em total tristeza, em total lamento. A gente leva para você essa imagem em tempo real aqui na tela da Rede Onda Digital a respeito desse gravíssimo acidente, né? Onde, infelizmente, o Luiz Eduardo Lima Taveira foi vítima desse acidente. Eu já quero me sensibilizar com os amigos, a família, eu lamento profundamente. Eu sei como é que é perder um alguém, obviamente, uma pessoa que é importante para nós. Infelizmente, o que nós observamos é apenas a tristeza, é apenas o lamento da família, né? Uma situação realmente difícil. Nós estamos aqui no bairro do Alvorada, aqui é Alvorada 3, entre o bairro do Alvorada 3 e o Nova Esperança, levando para você, né? Ali, tudo aconteceu exatamente na Rua 11, ali entre a Rua 11 e a Avenida Ípsio aqui, onde aconteceu esse gravíssimo acidente. Segundo informações que nós colhemos, o carro do motorista por aplicativo, ele foi arrastado uma média de 15 a 20 metros, exatamente pelo ônibus da linha
223, né? O que realmente aconteceu, de que maneira aconteceu, toda a logística desse gravíssimo acidente, o que realmente aconteceu, obviamente que a perícia vai avaliar, a polícia vai analisar, é uma situação realmente muito difícil, né? Nós observamos agora o Corpo de Bombeiro Militar do Estado do Amazonas agora, vai fazer todo o procedimento, esperando a chegada aí do Instituto Médico Legal, do carro-tuma do Instituto Médico Legal. A gente leva para você a imagem em tempo real aqui na tela da Rede Onda Digital, levando para você a respeito desse gravíssimo acidente, né? Uma imagem triste realmente. Então é isso, já levando para você a respeito desse gravíssimo acidente, gostaria que vocês pudessem compartilhar a nossa live, a nossa transmissão aqui na tela da verdade. E pega a imagem, Ivan, pega a imagem, por gentileza, Ivan, vai pegando a imagem nesse instante, nesse momento, a respeito desse gravíssimo acidente. Gostaria que vocês pudessem compartilhar a nossa live, a nossa transmissão aqui na tela da Rede Onda Digital. Estamos aqui no bairro da Alvorada 3, entre o bairro da Alvorada e o bairro do Nova Esperança, aqui na zona centro-oeste da capital amazonense, para levar para você a respeito de mais uma cena de tragédia, mais uma cena que comove o coração de cada um de nós, principalmente da família, dos amigos que conheciam esse jovem aí, o Eduardo, de 24 anos de idade, que perdeu a vida de uma forma tão cruel, através desse gravíssimo acidente, né? Já que, segundo informações que nós colhemos, o ônibus da linha 223 saiu arrastando o veículo por uma média de 15 a 20 metros de distância. Quem estaria certo nessa situação? Obviamente que a polícia, a perícia vai avaliar toda a situação, mas independente disso, o que nós observamos é a tristeza da família. O que nós observamos é a tristeza da família, a tristeza dos amigos, um momento realmente de muita dificuldade, lamentavelmente. Gostaria que vocês pudessem compartilhar a nossa live, a nossa transmissão agora. Muito obrigado, que Deus abençoe você. E eu quero mais uma vez me sensibilizar com a família desse jovem que perdeu a vida nesse gravíssimo acidente. Já já eu volto junto com você, não sai daí.